Ipatinga e Figueirense. A bola sobrou para o Marcelo Ramos no segundo poste, ele foi lá e fez 1-0 para o Ipatinga. Aí o Egide vai pegar na direita, chegar na linha de fundo, fazer o cruzamento. O goleiro vai rebater, só que sobra ali para o Paulo Sérgio desencantar. 1-1. Chutaço de longe, a bola bate na trave. Vai sobrar para o Fernandes em posição legal e ele faz 2-1 para o Figueira. Só que quando tudo parecia encaminhar para isso, o Leandro Brasília chutou e o goleirão aceitou, né? 2-2, placar final, Ipatinga e Figueirense.